coked out. And the record's pretty unimportant in the big scheme of things. But sure is nice to have it. Good fun. Sensacional, impressionante. Realmente essas últimas 24 horas foram de pura adrenalina e tá todo mundo de parabéns. O time realmente, a tripulação tem se comportado brilhante, né? Fazendo um trabalho bom, mas o que importa mesmo é a gente chegar na frente lá em Cape Town. Acho que o recorde foi consequência da gente estar velejando bem o barco e sabendo puxar ele. Sensación fantástica haber roto el récord de 24 horas de monocasco. Nos han pasado ahora el comunicado, no es oficial, pero hemos roto el récord pasado, lo cual hemos forzado el barco bastante, pero a ver si llegamos enteros hasta Cape Town. Bueno.